Se nos cega o sol ardente, quando visto em seu fulgor, quem contemplará aquele que do sol é criador? Patriarcas nem profetas o chegarão a avistar, nem Adão chegou a vê-lo antes mesmo de pecar. Luz pra qual o sol é trevas, quem te poderá mirar? Nossos olhos nos humanos não te podem encarar. Fogo em cima da arca santa, sarça ardente no Sinai, são figuras só da glória do Senhor do Eterno Pai. Esses hinos falam ao nosso coração. São imorredouros. Um hino como este, escrito há mais de 200 anos, continua abençoando pessoas, continua falando ao coração de muita gente. São mensagens profundas que glorificam o nome do Senhor. É claro que a hinologia moderna é muito rica, mas há uma herança tão grande nos nossos hinários. Nós não podemos deixá-la de lado. Esses hinos dos hinários tradicionais, eles transferem algo grande para a nossa vida. Como a última estrofe que diz, para termos nós com Ele franca e doce comunhão, Cristo, o Filho, fez-se carne, fez-se nossa redenção. Para que na glória eterna nós miremo-lo sem véu, Cristo padeceu a morte, nova entrada abrindo ao céu. Como é bom cantar isso e sentir essa mensagem, como de tantos outros hinos que nós temos. Não podemos esquecer essas mensagens. Não podemos desprezar esses cânticos produzidos, às vezes, no meio de lutas, de batalhas espirituais, por verdadeiros heróis da fé. Nós podemos cantar essas mensagens, sermos abençoados. Amém. Amém. Mais aprendizado, mais é atitude, é sucesso de verdade.